Aprender é como nascer de novo. É renascer para o novo. Uma experiência a mais e você já não é do mesmo tamanho, que se expande e faz pulsar a sociedade. Porque a educação forma e transforma. Quando eu cheguei na Fundação do Cabral, eu vi algo muito interessante, que é a abertura para aprender com os outros. Com a vinda da Fundação do Cabral, nós conseguimos pôr em prática no dia a dia da organização o nosso planejamento estratégico, que é o momento em que a gente define as diretrizes principais. Nós trabalhamos com os tomadores de decisão. E ao tomar a decisão, ele está tomando decisão para as organizações e para a sua vida. Esse é o grande propósito nosso, esse é o nosso grande desafio. Essas pessoas que eu conheci, colegas, professores, informação, abertura, caminhos, ele veio potencializar isso em mim, veio potencializar isso na empresa. Ter um parceiro fazendo o tempo todo essa troca com a gente de conhecimento foi muito gratificante, é uma realização plena. O conhecimento que se renova é a fonte de inspiração para inovação e para o andar em direção ao futuro. E a cada novo ciclo surge uma nova FDC, mais forte, mais atual, diferente, ao mesmo tempo a FDC de sempre, inquieta, curiosa, inovadora, empreendedora e, acima de tudo, consistente. Fundação Dom Cabral. Conhecimento que se renova há 45 anos. Bom dia a todos. Eu sou Paulo Paiva, professor associado e conselheiro do Conselho Curador da Fundação Dom Cabral. Tenho a satisfação de receber neste evento três grandes especialistas do Brasil, o professor Carlos Braga, que é professor associado da Fundação, já foi diretor do Banco Mundial, com enorme experiência de análise econômica internacional, Fernando Veloso, um dos maiores especialistas e estudiosos do processo de crescimento econômico e de produtividade no Brasil, e o Diego Barreto, vice-presidente de Finanças e Estratégias da iFood. Agradeço também a presença de todos aqueles que estão nos acompanhando hoje pelos canais do YouTube e LinkedIn. Hoje, o nosso tema é uma discussão sobre quebra-cabeça da produtividade no Brasil. O que eu quero, inicialmente, dizer para vocês é que essa não é uma discussão isolada da Fundação Dom Cabral. Nós estamos fazendo essa discussão e essa série de webinários no contexto de uma iniciativa lançada pela Fundação. A Fundação tem como prática fazer com, trabalhar junto com organizações e pessoas. E, como todos nós, ou a maioria de nós no Brasil, estamos incomodados com o período em que a nossa economia não cresce, que nós temos dificuldades de manter um crescimento sustentável e inclusivo. A Fundação lançou recentemente uma iniciativa chamada Imagine Brasil, cujo o endereço no site vocês verão rapidamente aqui na tela, e que é uma tentativa da Fundação de promover com pessoas, instituições, um novo pensamento para o Brasil do futuro. Basicamente, com três objetivos. Primeiro, de promover diálogos com lideranças de diferentes segmentos da sociedade. Segundo, construindo propostas em eixos fundamentais para o desenvolvimento sustentável do Brasil. E terceiro, buscando engajamento de lideranças
das comunidades e dos agentes responsáveis pela implementação de propostas de mudança. É uma tentativa de buscar uma proposta de mudança. Nós nos inspiramos e estamos utilizando, eu pediria que colocasse na tela basicamente um diagrama, nós estamos nos inspirando nesse diagrama, que ele foi, não é uma coisa recente, ele foi desenvolvido ainda no final dos anos 50 pelo economista Herbert Simon, para mostrar como se transforma, faz mudanças nas instituições, nas organizações. Nós estamos utilizando essa mesma concepção de análise para desenvolver essa nossa iniciativa. Ela tem basicamente duas dimensões. Uma dimensão que é da aspiração e a outra dimensão que é da performance, do desempenho. A ideia de que se há uma defasagem entre a sua aspiração, o seu sonho e o seu desempenho, está aí colocada uma condição necessária para a sua mudança. Nós estamos fazendo isso, de um lado, discutindo com diferentes segmentos da sociedade qual a aspiração que nós temos para o Brasil no futuro, e, de outro lado, onde esse nosso evento se insere, estamos discutindo o desempenho do Brasil e como que nós podemos transformá-lo para aproximá-lo de nossas aspirações. Então, esse evento se insere nesse contexto. Nós temos, nesse contexto do desempenho, quatro eixos. Nós temos um eixo das políticas públicas, em que nós estamos concentrados na discussão, na construção de possibilidades de desenvolver governanças colaborativas, porque nós entendemos que é importante a participação tanto do segundo setor quanto dos terceiros setores, junto com o setor público, para melhorar a eficiência das políticas públicas. E os outros três eixos, que é do meio ambiente, prosperidade, inclusão social e econômica, e o eixo da nossa conversa hoje aqui, que é crescimento econômico e produtividade. E nesse eixo nós teremos uma série de aproximadamente sete webinars ao longo do tempo. Nós vamos continuar agora da seguinte forma. Nós temos três painelistas. Nós vamos pedir a cada um que tenha uma intervenção inicial de 7 minutos e depois faremos uma interação entre eles e as pessoas que nos acompanham. Eu solicito aqueles que estão nos acompanhando e querem fazer as suas perguntas, considerações, críticas, etc., que usem os chats nos canais do LinkedIn e do YouTube. O tema é o quebra-cabeça da produtividade, e a primeira apresentação eu pediria ao professor Carlos Braga que a fizesse, dando um quadro geral, internacional, de como esse quebra-cabeça pode ser visto numa dimensão mais ampla, que transcende apenas a dimensão do Brasil. Carlos Braga, por favor, você tem 7 minutos para essa apresentação. Paulo, muito obrigado. É um tema complexo, e o que eu vou fazer é focar um pouco na questão das medidas de produtividade, a experiência internacional. Depois a gente pode discutir com mais detalhe as implicações para o Brasil. Mas se a gente olha o tema de produtividade, eu gosto muito de mencionar uma afirmação de um dos economistas mais conhecidos, prêmio Nobel de Economia, Paul Krugman, em um livro dele da década de 90, onde ele basicamente diz o seguinte: produtividade não é tudo na vida, mas no longo prazo é quase tudo. A habilidade de um país em aumentar o seu padrão de vida no tempo depende quase que totalmente na sua habilidade de aumentar o seu produto por trabalhador. Claro que a gente pode criticar essa visão
extremamente econômica da definição de produtividade, na medida em que não leva em conta, por exemplo, a questão da eficácia, da efetividade das medidas de administração de uma empresa, por exemplo. Afinal de contas, uma empresa pode aumentar o seu produto de 2 carros para 4 carros por dia, mas se não há demanda para esses 2 carros adicionais, obviamente essa estratégia não seria eficaz. Então, no final das contas, a gente tem que também pensar na importância do valor para o consumidor das suas atividades. Mas é bem verdade por uma questão, é uma identidade econômica, né, que o crescimento do PIB, por definição, é o resultado do crescimento da produtividade do trabalhador, ou seja, o crescimento da produtividade do trabalho, mais o crescimento das horas trabalhadas. É claro que o crescimento das horas trabalhadas vai ser limitado pelo crescimento da população, pelo crescimento do número de horas que cada membro da população efetivamente trabalha, mas esse conceito é um conceito amplamente aceito. Mas se há consenso sobre esse aspecto dessa identidade, por outro lado, nós temos um quebra-cabeça tremendo com relação à questão de como efetivamente mensurar produtividade em economias. Porque, afinal de contas, se a gente olha, por exemplo, e esse é o grande quebra-cabeça, né, essa explosão de inovações da economia digital nos últimos anos, a gente não vê um impacto correlato em termos de produtividade. Na realidade, por exemplo, se a gente olha países industrializados, vou falar especificamente dos Estados Unidos, no período 1920 a 1970, a produtividade cresceu aí uma taxa anual da ordem de 2,82%. No entanto, desde então, ela tem crescido aí a uma média de 1,62%, quer dizer, houve uma queda significativa nas medidas de produtividade. Isso se aplica a todas as economias. Como explicar essa anemia nos dados de produtividade dos últimos anos? É bem verdade que a gente tem períodos aí, como por exemplo, between 1994 e 2004, que tivemos um surto de produtividade, mas isso não se sustentou. E no caso brasileiro, tenho certeza que depois o Fernando vai entrar em mais detalhes sobre isso, a nossa evolução tem sido anêmica. Então, quais são as explicações para isso? De um lado, nós temos a escola, vamos dizer assim, dos tecno-pessimistas, que o maior expoente é um professor da Universidade de Northwestern, Robert Gordon. Ele simplesmente faz uma análise histórica dessa trajetória de produtividade, e o ponto básico dele é o seguinte: se a gente olhar o que aconteceu em termos de inovações no final do século XIX, no início do século XX, coisas como a aparição da eletricidade, a introdução de motores elétricos permitindo a segunda revolução industrial, elevadores permitindo o adensamento da urbanização, penicilina, saneamento urbano, todas essas inovações, na sua análise, tiveram um impacto em termos de qualidade de vida muito mais significativos do que nós vemos hoje, vamos dizer, com as inovações da economia digital. Um contraponto a essa perspectiva, que eu poderia caracterizar como a escola dos tecno-otimistas, que tem como expoente, por exemplo, Joel Mokyr, um historiador econômico também da Universidade de Northwestern, é que, na realidade, isso é parte de um problema que nós não temos os mecanismos adequados para medir produtividade nas economias modernas. Uma economia que é muito mais caracterizada pelo setor de serviços, como o Diego Barreto depois vai discutir com a gente, né? Como é que você mede no setor de serviços produtividade? As nossas estatísticas de produtividade são muito mais adequadas para mensuração de produtividade na produção de bens. Por exemplo, qual é a produtividade de um professor? É o número de alunos que ele processa durante um ano escolar ou
obviamente a gente tem que levar em conta a qualidade dos resultados desse, entre aspas, processamento. A mesma coisa com relação à medicina, né? Se a gente for olhar em termos de insumos e produto, um cirurgião na Guerra do Paraguai ou na Guerra Civil Americana, fazendo amputações no teatro de guerra, era muito mais produtivo do que um cirurgião moderno na atualidade. Mas, obviamente, imagino que ninguém gostaria de estar naquelas condições. Então, essa questão da qualidade, em termos particularmente do setor de serviços, é uma área que não é fácil de analisar no contexto de produtividade. Existem uma série de tentativas, por exemplo, com relação a indicadores, índices hedônicos, que, por exemplo, levam em conta a melhoria da tecnologia na área de computação, por exemplo, para melhor capturar a capacidade que hoje nós temos em termos de produtos de qualidade superior. Mas não é apenas isso, né? Tem também a questão do tempo que inovações entram na fábrica econômica dos países. Só para citar um exemplo, né? Eu mencionei eletricidade, que a descoberta, entre aspas, é lá do 1870. No entanto, motores elétricos passaram a ser utilizados de forma significativa somente por volta da década de 20 do século 20, né? Então, existe um período que naturalmente pode se argumentar, é o que nós estamos vendo hoje com relação a tecnologias como inteligência artificial, robótica, o impacto delas na fábrica das economias, nos ecossistemas em que operamos, leva tempo para que isso realmente ocorra. Então, só para completar, existem muitas outras questões que as análises de produtividade não tem, e por isso o título aí desse webinar, né, o Quebra-Cabeças da Produtividade, por exemplo, como capturar modelos de negócios que ofertam de graça os seus serviços. De graça, entre aspas, mas qual é o valor, por exemplo, da nossa capacidade hoje de ter acesso a procuras no Google, né? Qual é a contribuição para o PIB desse tipo de modelo de negócios, porque o PIB ele foca em transações monetárias. Tudo isso são coisas com as quais nós estamos convivendo e que tornam todo esse tema extremamente complexo. Eu tenho certeza que os meus colegas vão resolver todas essas questões nas suas intervenções, mas só para completar, uma questão no momento que é de grande importância é qual é o impacto da pandemia nas tendências de produtividade ao redor do mundo, né? Por um lado, a gente pode argumentar que talvez isso gere a realocação de recursos para atividades mais produtivas. Por exemplo, o fato de que existe um churn, quer dizer, uma rotatividade no mercado de trabalho muito elevada hoje em dia, pessoas que não estão voltando ao trabalho, mesmo com o controle da pandemia, mas, na realidade, isso deve levar a um aumento do salário médio e também incentivos para mais investimentos em inovação de forma a poupar o uso do trabalho. Por outro lado, quais são as cicatrizes deixadas pela pandemia, particularmente com relação ao setor educacional? Essas questões são, sem dúvida, muito importantes para a gente discutir o futuro no caso de economias ao redor do mundo e, em particular, da economia brasileira. E eu paro por aqui. Obrigado, Carlos. Antes de passar para o Fernando, você citou duas tendências de visão sobre produtividade. Eu lhe perguntaria, para que você responda numa síntese muito, muito rápida, você se enquadraria como um técnico otimista ou um técnico pessimista? Bem, essa é uma pergunta complicada, né? Naturalmente, eu vou aqui me orientar pela observação do Ariano Suassuna, né, que costumava dizer: o otimista é um tolo, o pessimista é um chato, bom mesmo é ser um realista esperançoso. Porque
pela complexidade do tema, eu sou mais próximo, vamos dizer, da posição dos tecno-otimistas. Mas, obviamente, eu reconheço também o fato de que inovação está associada com destruição criadora, não é por acaso, né? Você vai ter deslocamentos no mercado de trabalho, e ali vem uma questão: se a robótica, a inteligência artificial vão realmente ter o impacto em termos de produtividade que a gente, os tecno-otimistas, creem que vai acontecer, o que isso significa para o mercado de trabalho? Obviamente, isso não é uma sugestão que a gente deveria parar com inovação, mas requer a nossa capacidade em termos de políticas públicas, por exemplo, redes de segurança social, renda mínima, para evitar que o impacto dessas inovações crie problemas sociais de grande perigo, né, para democracias e para a governança ao redor do mundo. Ok, muito obrigado, Carlos. Agora, Fernando, eu te convido para focar no Brasil, qual é o quebra-cabeça do nosso país. Obrigado, Paulo. Agradeço o convite da Fundação Dom Cabral, um grande prazer estar aqui com vocês. Eu queria compartilhar eu tenho uma breve apresentação, eu acho que seria um bom pano de fundo para o... Acho que o Carlos já iniciou. Então, a gente já pode passar para o próximo slide. O Carlos já, na sua apresentação, colocou em várias questões interessantes que eu vou preferir abordar depois nas perguntas. Aqui eu vou só mostrar um pouco dos dados, né? Nós temos um observatório da produtividade no IBRE da Fundação Getúlio Vargas e temos alguns dados também aqui. Eu estou usando um dado internacional, que é esse Conference Board, que permite comparar com outros países. O que esse gráfico mostra é que a produtividade por hora trabalhada, né, o Carlos falou que existem várias medidas, né, a gente vê desde 1950 até 1980 no Brasil um crescimento extraordinário, é muito associado àquele processo de transformação estrutural. Nos anos 50, o Brasil era uma economia rural, país rural, economia muito concentrada na agricultura de subsistência. O processo de industrialização e o deslocamento da mão de obra para a indústria e serviços, como esses setores da indústria e serviços são mais produtivos, muito mais na época, isso gerou esse grande aumento da produtividade, não tudo, mas uma boa parcela. Aí, a partir de 80, o que esse gráfico mostra é que o Brasil entrou na chamada armadilha da renda média, que é quando os países atingem esse patamar de renda média, eles já ultrapassaram o processo inicial de industrialização. Aí o desafio passa a ser aumentar a produtividade dentro de cada setor, né? Não mais deslocar mão de obra da agricultura para a indústria e serviços, mas sim aumentar a produtividade dentro da agricultura, dentro da indústria e dentro do setor de serviços. O que a gente observa é que entre mais ou menos 1980 e meados dos anos 2000, o Brasil ficou praticamente estagnado. A gente tivemos um período curto ali na segunda metade dos anos 2000 de crescimento, associado à estabilidade macroeconômica, às reformas dos anos 90, início dos anos 2000, e o próprio boom de commodities. Infelizmente, a partir dos anos 2000, ali, final de 2011, perdemos fôlego, veio a recessão, né, 14, 16, recuperação lenta, e aí não recuperamos mais aquela tendência de crescimento e um aumento surpreendente na pandemia, que eu já vou comentar um pouco mais de detalhe. Mas o que eu tiro desse gráfico, queria deixar claro aqui, é que desde 1980 a produtividade cresce pouquíssimo no Brasil. O próximo, por favor. Esse em relação aos Estados Unidos, né? Então, por isso que esse gráfico eu usei a base de dados internacional. Em 1950, o Brasil tinha uma produtividade por hora trabalhada, outras medidas, produtividade por trabalhador também são parecidas, em torno de 20% da produtividade americana, né? Ou seja, precisavam de 5 trabalhadores brasileiros para produzir a mesma coisa que um trabalhador típico americano produz. Essa produtividade aumentou até cerca de 35% no final dos anos 80, e de lá para cá, como o Brasil parou de crescer e os Estados Unidos continuaram tendo aumento da produtividade, nós começamos a recuar em termos relativos e voltamos nos últimos anos com um patamar em torno aí um pouquinho abaixo de 25, né? Então seria mais ou menos 4 trabalhadores brasileiros para produzirem o que um trabalhador americano produz em média.
Então, praticamente demos a volta para o ponto de partida, né? Voltamos ali onde a gente estava no início dos anos 70, né? Um fenômeno de divergência. É o próximo, por favor. É, o Carlos falou do desafio da produtividade, particularmente do setor de serviços, né? Isso aqui é uma medida bastante agregada que nós temos lá no nosso site, que é baseada nas contas nacionais, mas ele tem razão, realmente a gente pode conversar que à medida que a gente vai desagregando, olhando setores de educação, saúde, comércio, o desafio vai ficando cada vez maior diante da dificuldade de captar o efeito das novas tecnologias. Mas os dados assim, oficiais que a gente tem, o que eles mostram? O único setor dos grandes, né, agricultura, indústria e serviços, que realmente tem crescido desde meados dos anos 90 no Brasil, é a agropecuária, que essa é o azul, né, que está lá embaixo. Tem um crescimento consistente, forte. Setores de serviço e indústria, produtividade praticamente estagnada desde meados dos anos 90. E a linha amarela é a produtividade agregada, a produtividade média, que vocês podem observar no gráfico, ela é muito próxima da produtividade da indústria e principalmente serviços, porque o setor de serviços ele concentra cerca de 70% da mão de obra e 70% das horas trabalhadas no Brasil. Então, a dinâmica do setor de serviços é fundamental para entender a dinâmica da produtividade agregada. E aí entra essa questão do Carlos, que isso torna um desafio de mensurar bem a produtividade de serviço ainda mais importante. O próximo, por favor. Essa é outra medida que está mais associada a essa discussão também que o Carlos mencionou, né, da tecnologia, né? Essa é a produtividade total dos fatores, que ela mede não só a produtividade do trabalho, mas também do capital físico, das máquinas, da construção, né? E, então, é uma medida um pouco mais abrangente, mas também é mais difícil de medir. Mas ela mostra um quadro muito parecido daquele que eu mostrei anteriormente, né? Isso aí para o Brasil como um todo, uma produtividade estagnada entre os anos 80 e meados dos anos 2000, depois cresceu um período curto, depois essa última década caiu, e esse aumento na pandemia é realmente surpreendente. É o próximo slide. Então, já estou chegando um pouco ao fim dessa apresentação inicial. Esse foi o que aconteceu na pandemia, que foi um desafio muito grande. Aí tem muito o que conversar sobre isso, mas o que eu queria deixar claro aqui é o seguinte. Houve esse aumento muito grande, a gente tem três medidas de produtividade do trabalho aqui. Produtividade por horas trabalhadas habituais, são as horas que normalmente os trabalhadores trabalham. Horas efetivas, que foram muito importantes na pandemia, porque os trabalhadores muitas vezes estavam em casa, não podiam trabalhar. Então, as horas efetivas foram muito diferentes das horas habituais, né? Trabalhadores ficaram com contrato de trabalho suspenso, por exemplo, e produtividade por trabalhador ocupado. O que esse gráfico mostra, que é a linha azul, uma verdadeira explosão da produtividade por hora efetiva logo no início da pandemia, ali no segundo trimestre. Esses dados são trimestrais. Então, aquele grande aumento da linha azul é no segundo trimestre do ano passado. As outras medidas aumentaram também, mas um pouco depois, ali na altura do terceiro trimestre do ano passado. Mas o que a gente observa é que esse movimento está sendo revertido, né? Depois do salto inicial, as medidas estão caindo, a produtividade por hora efetiva e as demais ainda estão cerca de 8% acima do período pré-pandemia, mas estão caindo, né? O que me leva a crer que foi um fenômeno em boa parte temporário. Tá? Aí a próxima medida... que é a produtividade total dos fatores, que é aquela medida que eu falei, que ela captura um pouco melhor o efeito puramente tecnológico. É um grande aumento também, novamente, da produtividade no segundo trimestre do ano passado, mas tem sido revertido em grande medida. Essa medida está só 2,3% acima do período pré-pandemia. Então, isso indica que esse aumento do ano passado pode ter sido em grande medida temporário. E aí eu vou encerrar a apresentação inicial com esse último slide, que é um pouco a minha interpretação rápida, e eu posso aprofundar depois o que eu acho que aconteceu. Esse gráfico mostra o seguinte, é a proporção de firmas, de empresas, por segmento de produtividade. Então, aqui no eixo do X, aqui das abscissas, quanto mais para a direita, mais produtiva é a empresa. Tá? Do lado esquerdo são as empresas menos produtivas. E essa altura, por exemplo, observa o Brasil comparado com outras economias emergentes, Chile, China, Colômbia, México, Peru e Rússia. A linha sólida é o Brasil. Então, o que eu gostaria de tirar desse gráfico? Primeiro, tem umas linhas tracejadas aqui no meio que mostram que os demais países eles têm uma produtividade mais concentrada no meio da distribuição. Já o Brasil é diferente, o Brasil é mais espalhado.
O Brasil tem muitas empresas que estão no lado direito, empresas que estão na fronteira da tecnologia, extremamente eficientes e produtivas. Temos aqui a iFood, né, representante desse segmento. Mas tem um outro segmento à esquerda, lá bem para a esquerda mesmo, que são empresas extremamente improdutivas, pequenas, que não crescem, mas elas também não saem do mercado, que eu acho que é uma característica aqui do nosso ambiente de negócio, né? A falta de competição, ela faz com que empresas muito pouco produtivas permaneçam, e elas mobilizam capital e trabalho que poderia estar em empresas mais produtivas. Isso é um fenômeno geral, mas o que a pandemia fez? A pandemia ela atingiu mais o segmento menos produtivo, né? As empresas que são capazes de fazer trabalho remoto e se adaptar à pandemia, em média, são mais produtivas. Então, o segmento mais atingido no Brasil e no mundo, isso aconteceu no mundo inteiro, são as empresas menos produtivas. Então, é como se esse segmento da esquerda ele tivesse saído ano passado da amostra, do mercado. Mas está voltando. Então, é nesse sentido que a minha avaliação, assim, eu não quero negar que a pandemia houve um aumento do uso de tecnologia, imagino que o Diego deve comentar isso, assim, várias empresas que estão na fronteira se beneficiaram, cresceram, mas o que eu quero dizer é assim, que esse é um segmento ainda relativamente pequeno no Brasil. Assim, nós temos muitas empresas de baixa produtividade, muitas delas informais, que concentram muito trabalho. Tá? Então, é nesse sentido que eu acho que a gente está voltando ao nosso padrão histórico, infelizmente, vamos voltar a crescer aquele padrão de estagnação. Mas obrigado, eu posso aprofundar depois no debate. Ok, muito obrigado, Fernando. Eu gostaria de fazer uma pergunta assim, para que você pudesse reagir a uma observação feita pelo Carlos sobre esse movimento churn no mercado de trabalho, que observa no mundo e observa nos Estados Unidos, com as pessoas abandonando os seus postos de trabalho, eventualmente impacto seu aumento de salários e possivelmente com impactos futuros na produtividade. Você vê um tipo de movimento desse tipo, dessa natureza no mercado de trabalho do Brasil? Também bem rápido, porque você dá uma resposta assim, sucinta, e depois aprofundamos depois. Isso, é difícil dar uma resposta sucinta, a pergunta desperta inúmeras reflexões, mas eu vou tentar e aí volto, se for possível, depois. Eu acho que tem muito a ver com essa última história que eu falei da pandemia, né? A pandemia ela afetou muito alguns setores e algumas mudanças foram permanentes, né? Então, setores que se adaptaram melhor vão crescer. Muitos setores mais de natureza de contato pessoal, agora o aumento do trabalho remoto, né? Então, houve uma mudança setorial grande e eu acho que boa parte desse fenômeno que a gente está observando reflete isso, né? Os trabalhadores se deslocando para novos setores, as empresas alterando também sua demanda, né? Se isso vai acontecer no Brasil, eu acho que sim, mas em escala bem menor. Porque, como eu falei, é como se o Brasil esses fenômenos aconteceram, mas a gente tem um segmento ainda que é o segmento principalmente informal, que está voltando, né? Que eu acho que vai ser muito menos afetado, né? Então, algo nessa natureza deve acontecer naquela ponta direita do gráfico que eu mostrei, que é o segmento mais produtivo, vai ter algum churn dessa natureza, mas eu acho que em escala muito menor que nos Estados Unidos. Ok, muito, muito obrigado, Fernando. Diego, você que está operando na economia num segmento de serviço bastante moderno, desafiante, desafiador, e que nos ofereceu um livro interessante para reflexão sobre a nova economia. Como que você vê a tendência de produtividade nosso país com esses novos desafios que nos são colocados pela nova economia? Paulo, obrigado. É muito bom de novo, já disse isso, estar com vocês aqui. O Carlos, para quem não sabe, foi meu professor. Então, tudo que eu falar de errado, foi o Carlos que me ensinou. Tudo que eu falar de certo, o Fernando ficou me provendo algum artigo para eu ler aí. Então, é mais ou menos assim que as pessoas deveriam interpretar. Mas brincadeiras à parte, Paulo, eu sou um grande entusiasta do que está acontecendo no Brasil. Quem começa ouvindo essa minha primeira frase provavelmente vai ter uma visão de que talvez eu seja uma pessoa ingênua.
Porque, de fato, os números, os pontos que o Fernando trouxe e os comentários do Carlos, eles são pertinentes sob uma ótica de que o mundo, de forma geral, ainda não experimentou um grande impacto de produtividade advindo dessa era digital dos últimos 20 anos do mundo. E quando a gente olha para o Brasil em si, o Fernando tem total razão, e a palavra que eu uso, inclusive, é nicho. Isso é um nicho ainda, e está longe de ser absolutamente algo relevante. Mas eu queria trazer algumas ponderações nesse sentido. Acho que a primeira coisa é olhar a mudança de um patamar de produtividade advindo de tecnologia não é um olhar de 10, 20 ou 30 anos. Ele é um olhar de século. A gente consegue observar a revolução industrial, começando lá em 1771, gerando um impacto ao longo do tempo, com grandes resultados em grande escala, 50, 60 anos depois. Quando a gente olha para a segunda era do mundo, olhando para o vapor e ferrovia, a gente está falando de ali 1829 gerando grandes efeitos 30, 40 anos depois. Quando a gente pensa na era do petróleo, com automóvel, produção em massa, estamos falando de 40, 50 anos depois, a gente observar de uma forma muito mais expandida os grandes efeitos de produtividade. E quando a gente olha especificamente para o que o Brasil vive agora, a gente olha para um processo que ele é extremamente recente. O processo de maturidade da globalização no Brasil, ele é um processo dos últimos 15 anos, de maturidade, da integração completa das cadeias de valor. A chegada do recurso com velocidade barata para que as pessoas possam usufruir dele é muito recente no Brasil. Se a gente voltar 50 anos no tempo, quem se usufruía de uma tecnologia construída há poucos anos atrás era meia dúzia de grandes grupos no Brasil. Hoje, o modelo de inteligência artificial criado na Universidade de Tocumbo, ele chega para qualquer brasileiro aqui se tornar público no mesmo minuto. Esse impacto, essa chegada, essa capilarização, ela é extremamente recente. E a forma como a gente consegue ver esses efeitos é se colocarmos a nossa cabeça lá na década de 90 e tentar lembrar 5, 10, 15 empresas que surgiram do nada e revolucionaram cadeias de valor sob a ótica de mudar a percepção do consumidor, de mudar modelos de negócio de forma estrutural, de implementar marcas no inconsciente coletivo das pessoas, é muito difícil a gente lembrar 15 empresas, 10 empresas, 5 empresas que surgiram naquela década. Mas se a gente olhar 5, 10 anos para trás no Brasil, a gente vai falar de 99, iFood, Nubank, de Stone. Olhando 15 anos para trás, vamos falar de XP. E vamos falar aqui de várias outras. Eu posso citar aqui 50 empresas. Esse processo criativo, oriundo de muito capital disponível, com o recurso tecnológico na mão das pessoas agora, para se criar do zero, sem depender de poder econômico, poder político, que permita fazer isso, vai ser uma raridade no Brasil. Isso está começando agora. É nicho. Quando você chega, como aconteceu comigo, uma vez por ano eu viajo pelo Brasil para poder tocar bolsões que não é da minha realidade de dia a dia. Quando você chega no Ceará, como eu cheguei há 6 meses atrás, e vai pagar uma pessoa e ela diz, faz um Pix, e cai no PicPay, e cai no Nubank, é uma revolução. Para que essa pessoa pudesse ser bancarizada 10 anos atrás, você precisava que um banco fosse lá e construísse com tijolo e cimento uma agência bancária. Só que esse processo ele é dependente de alguns fatores que precisam de maturidade. Vamos pegar um exemplo simples que está chegando no ano que vem, da rede 5G. Quando a gente fala de uma economia digital, a gente fala de estabilidade, a gente fala de segurança e velocidade de rede de telecomunicações. A gente só vai ter isso começando no Brasil no ano que vem com 5G. O Brasil ainda tem grande parte do seu território que utiliza do 3G. Portanto, não dá para falar em resultado quando o processo estrutural ele ainda está ganhando a sua maturidade. Agora, o que me deixa muito feliz nesse processo todo, Paulo? O que me deixa muito feliz é que acessar esses recursos para construir soluções, portanto, inovar, ele é muito mais fácil e muito mais barato do que há 20, 30 anos atrás. Há 20, 30 anos atrás, o Brasil era um importador de tecnologia e tinha meia dúzia de pessoas que faziam tecnologia, via de regra, hardware, pesado, caro, difícil de escalar. O Brasil está transicionando para empresas que começam a descobrir o que é produtividade via o software, via pessoas que sentam
e codificam lógicas que permitem uma ultraconectividade de processos, de pessoas, de empresas, de cadeias de valor, que é um processo 200 vezes muito mais escalável. Portanto, o que o Nubank faz, o que o PicPay faz, o que o Neon faz, o que o C6 faz, é muito mais escalável do que faziam os bancos tradicionais. O que Stone faz, o que PagSeguro faz, é 200 vezes mais escalável do que fazia no passado Cielo e Rede. O que Cargo X faz na logística hoje, está se tornando um unicórnio essa semana, o anúncio oficial entre hoje e amanhã, é 1000 vezes mais escalável, gerencia muito melhor oferta e demanda de frete e de motorista autônomo disponível no Brasil do que era um posto que escrevia o valor do frete e a carga e que fazia uma pessoa se deslocar para ir lá ler e ver se fazia sentido ele aceitar aquela carga. Só que isso é nicho. Isso precisa ganhar agora escala. Só que essa escala ela vem nos próximos 10 anos de Brasil e não nos próximos 12 meses de Brasil. E aí, quando a gente fala de medição, Paulo, para concluir aqui, a gente, sem dúvida, vai precisar de uma medição completamente diferente. A lógica de se pensar produtividade de software, ela é radicalmente diferente da lógica de produtividade de hardware. Quando você chega no hardware final, ele está pronto. E aí você escala ele. Software, não. Software, você trabalha numa lógica de sprint que tem muito mais falha, porque é um processo mais simples e mais barato, e que, portanto, não te permite chegar num resultado final muito rápido. Mas você consegue, efetivamente, achar um resultado depois que tem um processo de escala exponencial. E a forma de se medir essa produtividade precisa ser totalmente revista. Numa empresa, ela é. O modelo de gestão de uma empresa como o iFood é radicalmente diferente de uma empresa pesada que trabalha numa lógica mais estável do seu equipamento, do seu hardware. Ok, muito obrigado, Diego. Extremamente instigante a sua visão. Eu gostaria de solicitar aos nossos as pessoas que estão nos acompanhando pelas redes LinkedIn e YouTube que pudessem continuar fazendo as suas indagações, colocando as suas questões. Nós estamos a cerca de 18 minutos o final desse nosso encontro. Mas eu gostaria de voltar ao Diego nesse tema mesmo do cálculo da produtividade. É um ponto essencial, principalmente na área de serviços, que é bem mais difícil. Eu gostaria que você elaborasse um pouco mais sobre como medir essa produtividade, né? Empresas, por exemplo, como o iFood, que me parece, pelo que se mencionou, totalmente diferente do que é o caso de uma fábrica de automóvel, uma fábrica no setor da indústria de transformação. Porque isso é crucial para nós termos uma noção de ganhos de produtividade ao longo do nosso futuro. Paulo, a gente faz a medição de produtividade aqui de duas formas. A gente olha ela, primeiro, sob uma ótica de uma decisão muito específica, que é o que a gente chama de sprint. E existe um campo de hipóteses para me levar a um resultado desejado. E a partir desse campo de hipóteses, você começa a ter várias iterações para achar a hipótese que serve, para, na sequência, você definir a hipótese real, transformar aquilo num produto e transformar aquilo, então, em algo acessível para todo mundo. Essa é a primeira forma da gente medir, ou seja, ela é feita de uma forma muito individual, não no nível da empresa. Por que ela é feita de uma forma muito individual, Paulo? Porque, na prática, uma empresa que ela é baseada em software, ela consegue abrir muitos campos, muitas hipóteses, encontrar várias saídas e, na soma, você consegue uma produtividade final muito grande. Ou seja, é uma aposta menor numa solução final. Por exemplo, vamos fazer um retrofit de uma fábrica. Ao fazer o retrofit de uma fábrica toda, meu output é maior do que era na fábrica que não foi retrofitada. Essa lógica ela não é muito aplicável em empresas de software. Então, você procura inúmeros sprints que te
permitem enxergar uma produtividade melhor, uma eficiência melhor de forma geral. Só que, Paulo, tem um ponto muito importante aqui. Eu abro mão, em última instância, de uma produtividade melhor naquele sprint se eventualmente eu tiver um engajamento com o cliente, uma retenção com o cliente maior. Então, olha que interessante isso. Eventualmente, a eficiência que eu acho num sprint é uma eficiência pior, mas o resultado de engajamento e de retenção de um cliente é maior. Então, ainda que eu perca dinheiro, eventualmente, no deploy, né, na efetiva execução de uma mudança que eu fiz no meu produto, que é negativa, o resultado no todo ele é maior, porque o gasto que eu tenho no final de um engajamento de um cliente, de uma retenção de cliente, é menor. Então, veja que é uma lógica que a gente chama muito dentro de System Dynamics. Não é uma lógica de olhar um número final ou de olhar um número individual. Eu preciso achar um número individual que é muito bom dentro do corpo desse sprint, ou eu preciso achar, em última instância, um side effect que é oposto do ponto de vista de eficiência a esse primeiro, mas que ele gera um resultado no portfólio muito maior. Então, são essas as duas testagens que a gente faz, sempre no nível do produto, do processo, e sempre no nível final da retenção, da frequência de um cliente. Ótimo, muito obrigado, muito interessante. Eu gostaria de voltar com o Carlos e o Fernando para comentar essa sua exposição, mas nós temos aqui, eu gostaria de colocar para os três uma pergunta que veio pelo LinkedIn, de Fabiano Almeida, e que é interessante, e ele pergunta exatamente o seguinte: estamos preparados para o 5G ou isso só ampliará a diferença de produtividade em relação a países mais desenvolvidos? Então, aí, quem se habilitou, nós temos que, de fato, 13 minutos para o encerramento, aí os três estão convidados a reagir a essa pergunta. Por favor, quem se habilita primeiro? Bem, deixa eu iniciar aqui o debate. Primeiro, um suspiro de alívio, né, porque eu concordo com tudo que o Diego falou, né? Então, das duas, uma: ou eu fui um bom professor lá no IMD, na Suíça, quando ele foi meu aluno, ou ele está ensinando muito para a gente na sua intervenção hoje. Uma coisa muito relevante nesse debate todo que a gente está tendo, né, é só lembrar que Adam Smith, o pai da economia moderna, né, quando ele escreveu A Riqueza das Nações, ele caracterizou os serviços como sendo não produtivos, né? Então, dá para você ver a mudança no pensamento que nós temos nesses três séculos desde então. E é claro que, do ponto de vista de desenvolvimento econômico, né, se a gente olha, por exemplo, o debate sobre a armadilha da renda média, a ideia de que é relativamente fácil você transitar de uma situação de baixa renda per capita para uma renda média, na definição do Banco Mundial, mas que é muito mais complicado você evoluir de uma renda média para uma renda elevada. Só para dar uma ideia, países que eram considerados de renda média em 1960, apenas 13 evoluíram para uma situação de alta renda na atualidade. Isso são países como Coreia do Sul, Taiwan, Singapura e também países como Portugal, Espanha, no contexto da integração com a União Europeia. O Brasil era um país de renda média alta, mas permanece, vamos dizer, nessa armadilha. E qual que é o grande mistério? O grande mistério é que, se a gente olha a produtividade do trabalho, como eu já mencionei, o Fernando também, é crítica para o processo de desenvolvimento, ela tem vários componentes, né? Ela tem um componente da educação, o capital humano, e esse é o nosso calcanhar de Aquiles, eu diria. Tem a questão de investimento
no adensamento do capital na economia, e de novo o Brasil tem tido uma trajetória muito ruim, com uma taxa de formação de capital fixo aí por volta de 15% a 17% do PIB. Só para comparar, a China está acima de 40% do PIB nesse componente. E o último componente é um resíduo, que é aquilo que o Fernando mencionou, que é a questão da produtividade total dos fatores que a gente associa com a inovação. Então, aqueles países que conseguiram escapar à armadilha da renda média são exatamente aqueles que têm um sistema educacional adequado, são aqueles que criam incentivos para investimento em capital, o custo de se fazer negócios não é muito elevado na economia, e mais do que tudo tem um incentivo ao processo de inovação. Aí nós temos todo um debate, né? E o Diego colocou muito bem como essa nova economia gera novos modelos de negócio, né? E aí vem a questão do 5G que foi colocada aí para todos nós. Bem, eu vejo com muita preocupação a demora que nós estamos tendo em termos da regulamentação para implementar o 5G, né? E isso vem também associado a todo o debate, que é um debate da esfera geopolítica, né? A empresa que tem a maior eficiência em termos de custo com relação a equipamentos de 5G é a Huawei, que é uma empresa chinesa. E, naturalmente, isso tudo tem criado tensões. Os Estados Unidos iniciou esse processo com preocupações do que implicaria a utilização de equipamentos de 5G para acesso a informações que passam por esse equipamento, sob a hipótese de que isso poderia, através de backdoors, permitir o acesso a essas informações pelo Estado chinês. Isso é uma questão que a gente não tem uma resposta, mas a realidade é que, sem dúvida, as networks 5G vão ter muito a ver com essa explosão de inovação na economia de serviços, na economia digital, nas próximas décadas. E o Brasil, nós estamos saindo um pouco atrasados nesse processo. Mas eu paro por aqui, provavelmente o Fernando e o Diego têm coisas a acrescentar. Fernando, você acredita que ampliará as diferenças de produtividade com os países desenvolvidos? Eu tenho, assim, a minha visão é a seguinte: eu acho que tem um potencial grande, acho que o Diego provavelmente vai falar nessa transformação dos modelos de negócios, né? Porque eu acho que uma das razões para a tecnologia ter tão pouco impacto mensurável na produtividade é essa necessidade de adaptar as empresas, reorganizá-las, mudar o modelo de negócios e, inclusive, mudar a legislação, né? Nós tivemos uma lei geral de proteção de dados que só agora a gente está implementando, que é uma mudança radical, exatamente para fazer face a essa necessidade de lidar com isso, que um pouco o Carlos mencionou, a questão de sigilo, vazamentos. Então, é uma complexidade muito grande. Eu acho que essa é outra razão para demorar. Acho que 5G pode ter um papel grande de... Como eu falei, o nosso problema, nós temos empresas muito produtivas, o problema é que temos um segmento que é muito pouco produtivo, né? O que o 5G pode fazer, e acho que o Diego comentou um pouco, é conectar esse setor que é menos produtivo, dar para ele um canal para ele acessar mercados maiores e crescer, né? Então, essas tecnologias podem romper barreiras, empresas que não tinham inclusão financeira passam a ter. Então, os canais digitais podem, de certa forma, contornar essas nossas deficiências do ambiente de negócios que a gente não consegue resolver. Então, eu sou otimista, mas o risco de agravar existe, né? Por exemplo, trabalho remoto, os Estados Unidos, a adoção de trabalho remoto foi algo em torno do potencial deles de trabalho remoto em cerca de 37%, que é um estudo de professores da Universidade de Chicago. Nós, lá no IB da Fundação, calculamos para o Brasil em torno de 18. Então, assim, é quase que a metade do potencial de trabalho remoto americano. Então, se o mundo está indo nessa direção de mais trabalho remoto e o Brasil é menos capaz de fazer isso, isso tende a agravar a distância, né? Então, 5G pode acontecer a mesma coisa. Se o Brasil não aproveitar, não começar logo, vamos ter um leilão ainda esse ano, né? Está marcado, e temos que acelerar esse processo. Obrigado. E, Diego, sua visão
Nós estamos a Paulo, 6 minutos no final, tem outras perguntas aqui. Eu tenho, acho que um ponto para colocar aqui, eu acho que para não repetir o que foi dito, eu acho que talvez a gente possa enxergar o 5G sob a ótica de fechar gaps de produtividade. Eu acho que a gente não vai conseguir se aproveitar dele para ir além nesses próximos 5, 10 anos, porque quando a gente pensa em China, em Estados Unidos, na própria Europa, estão muito mais bem posicionados para acelerar. O Fernando trouxe um exemplo disso agora. Mas eu acho que ele vai permitir a gente fechar grandes gaps. O problema de você não ter uma rede muito boa não permite, por exemplo, a gente pensar num open banking da saúde, que é você ter todo mundo com seus dados cadastrados e permitir uma eficiência muito maior na gestão do seu exame de sangue. Porque hoje você faz num lugar e você simplesmente não consegue deslocar para o outro. O SUS não consegue enxergar isso de forma geral, em especial porque o SUS olha para o pobre, e o pobre não tem uma conexão ainda que ele tenha um celular na mão. Então, acho que a gente vai conseguir fechar muitos gaps importantes, mas esse gap, na sequência, abre com essa evolução no que está na ponta por parte dos países desenvolvidos. Ok. Nós estamos a 4 minutos do encerramento, mas eu gostaria de colocar uma última questão para vocês e que fossem rápidos para a gente cumprir o horário. É uma pergunta que vem pelo LinkedIn, do Paulo Rogério, e que ele faz da seguinte maneira: as mudanças no software podem ser o gatilho para o aumento da produtividade no mundo moderno. Expertise interessante do iFood. Ele coloca isso como uma afirmação, e eu gostaria que, a partir do Diego, vocês fizessem suas observações e já caminhássemos para o encerramento. Olha, a minha observação é uma só. Existe uma frase no meu mundo aqui que é software will eat the world. O software vai comer o mundo, o software vai revolucionar o mundo. Cada vez mais a gente vai digitalizar o que é físico, o que é palpável, o que é transitável. E evidente que eu não estou falando de uma utopia, estou falando de coisas palpáveis mesmo. A gente vai fazer isso. Se a gente não transformar as nossas empresas em produtoras de softwares próprios, para melhorar a sua gestão, a sua produtividade, o seu modelo de negócio, a gente vai ficar para trás, e aí esse país vai voltar a ser um país pobre. A gente precisa transformar o empresariado nacional, baixar as barreiras e investir em tecnologia proprietária a partir do software. Essa é a minha visão um tanto radical dessa discussão. Tchau, obrigado. Carlos e Fernando. Bem, eu me sinto um pouco como Danny Kaye, o comediante norte-americano, que virou, no final da sua vida, embaixador honorário das Nações Unidas, e uma vez foi numa conferência. Antes dele, um embaixador indiano fez uma belíssima apresentação. Então, quando chegou na hora dele falar, ele simplesmente veio ao pódio e disse: eu escrevi aquele discurso. É o que o Diego falou, e eu concordo plenamente. Obrigado. Fernando? Não, eu também acho que tem um potencial grande, concordo com tudo que o Diego falou. Tem um estudo da McKinsey recente, lançado esse ano, que mostra todo esse potencial, né, de software, digitalização para vários setores, setor de saúde, com telemedicina, comércio varejista, até mesmo construção. Então, assim, eu acho que o potencial é muito grande, né? Vamos ver se a gente consegue superar nossos desafios aqui domésticos e aproveitar esse potencial para dar um salto. Nós estamos agora para cerca de 1 minuto e alguns segundos do encerramento deste encontro. Eu gostaria, em nome da Fundação Dom Cabral e meu nome pessoal, agradecer primeiramente aos 3 painelistas, o Carlos Braga, o Fernando Veloso e o Diego Barreto, pelas suas brilhantes contribuições a essa discussão, uma discussão que não se encerra nesse painel. Ela terá sequência numa série de cerca de 7 webinários que nós vamos olhar diferentes dimensões, olhar as peças do quebra-cabeça e, quem sabe, avançarmos em montagem de peças que dê e uma visão que está na base da visão dos 3 e uma visão otimista de que o Brasil pode superar esta armadilha da renda média e
e o avanço da tecnologia poderá ser um instrumento fundamental para o aumento da produtividade, consequentemente para o crescimento econômico, mas também para a inclusão deste país, que o desenvolvimento seja um desenvolvimento inclusivo, que não deixe ninguém para trás. E eu gostaria de, aos nossos convidados que acompanharam esse webinar, eu gostaria de agradecer a participação e convidá-los a visitar o site da iniciativa Imagine Brasil, que está aí na tela, e que possam conhecer o que a Fundação está fazendo e se engajarem nisso. Eu termino, então, com meus agradecimentos, uma boa tarde a todos e até o nosso próximo encontro, que nós anunciaremos em breve qual será a próxima atividade desse eixo. A todos, muito obrigado e boa tarde.